É isso aí, galera. Tô de volta aqui em Tormenta Parcel BF4. Cada equipe por si. Como no outro vídeo eu falei, eu tenho jogado muito com o Brenin, orelha seca do caralho. Mas dessa vez ele não está. Porque também ele não joga nada, BF. Ele só joga COD. Sacanagem, ele joga bem COD, o BF4. Mas BF3 eu sou melhor. Tô jogando Conquest, né? Porque Conquest. Toma. Epa, apertei o botão errado, porque eu tive sorte e matei. Tô jogando Conquest, Conquest é muito longo e aqui é mais a tiroteio, né? Matei o segundo. GG detonando. Ai. Agora atirei meio que louco. Toma a granada aí, filha da puta. BF4 não tem, nem BF4 nem BF3 não tem a história de camperar. Aqui é sem camperar, só no Ghost. Aquela merda que eu campeava. Sou obrigado. Mas comparar Ghost com BF4 é sacanagem, né? BF4 é 300 milhões de vezes melhor. Na minha opinião, mas é melhor. Epa! Olha que desgraçado! Olha lá, cara campeiro, cara, tu viu? Vou trocar de arma aqui. Sempre vou estar apertando para baixo para mudar a linha de bala ali. Morre, morre na bala, morre assim. Nada fora da rua. Bagulhete está críticos. Thank you.
Quase que o Matheus desgraçado. Nossa, na hora que eu fui dar start aqui pra ver a pontuação. Que morte bonita! Que morte bonita! Obrigado. Motherfucker. Epa. Ai, descaçado. Ai, descaçado. Epa. Certo, pode voltar. Certo, já voltei. O BF ele é mais pesado do que o código, do que o COD, né? Pra tirar, pra correr, ele é pesado, cansa. Cansa a mão no controle. Pô, matou meu amigo, cara. Morre! Morre tudo!
Haha, terminei matando. É isso aí, galera. Essa vencemos. Valeu, até a próxima.